Sexta-feira, você sabe, né? O espaço musical aqui no BG. E hoje, dedicado ao Vale do Aço, direto do Vale do Aço. A repórter, violinista, cantora, musicista, percussionista, competente Gisele Ferreira, está com Evandro Alvinho, Felipe Lisboa e Magno Letro. É a banda Raiz Forte, reggae, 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 reggae. Eles são de Timóteo, eu tô aqui balançando, Gisele, é com você aí, ó. Ô, Nico, sexta-feira chegou e sexta-feira é dia de música, né? Olha só, você só errou no negocinho, eu não sou cantora não, viu? Quem sabe um dia eu chego lá, mas eu estou aqui com, olha, excelentes cantores aqui da região, é a banda Raiz Reggae de Timóteo, isso mesmo? Raiz Forte de Timóteo, os meninos, olha só, ao meu lado aqui, o Evandro Alvinho na voz, o Magno Letro no escaleta, esse instrumento bem diferente que ele vai explicar pra gente depois, e o Felipe Lisboa, que é o guitarrista, mas hoje ele vai estar aqui no violão. Eu vou começar iniciando aqui, Nico, com o Vandinho, né? Que ele é conhecido aqui na região como Vandinho, Evandro. Evandro, conta pra gente um pouco da história da banda, né? Começou em 2013, em Timóteo. Como que foi a criação dessa banda e por que que vocês decidiram cantar reggae, tocar reggae? Isso, primeiramente, boa tarde. É um prazer imenso estar com vocês aqui, falando um pouco do nosso trabalho. A banda surgiu em 2013, né? Na verdade, a gente já toca junto há 15 anos, a gente começou em 2008, uma festa que tem no Vale do Aço de tradição, que chama Bar na Reggae. E a gente começou a tocar, começou a compor, ter um gosto muito pelo reggae, assim, de fazer as coisas, falar de amor, falar de liberdade, falar das coisas que a gente sentia que a gente poderia passar para as pessoas, para estar melhorando, sabe? Talvez ajudando as pessoas a ser melhor no momento de dificuldade. E é isso, a gente faz porque a gente gosta e é um prazer estar aqui. A gente queria tocar para vocês também e mostrar um pouco do nosso trabalho. Ô, Vandinho, são músicas que geralmente falam de amor, de liberdade, sobre também as questões sociais, né? Sim, a gente sempre aborda muito a questão social, questão política, do mundo em geral, né? Das pessoas que estão passando, de racismo que está aí. Cada dia que passa, a gente vê cada situação que complicadíssima e a gente sempre está batendo de frente aí para estar abrindo a cabeça das pessoas que a gente deve respeitar o próximo e é isso. Então vamos lá, gente, uma palhinha aqui para nós. Pode ser a música que abriu o trabalho de vocês? Então, vamos tocar Quintal do Tambor, que é do nosso primeiro disco. Essa música a gente fez em parceria com o Mato Seco, que é uma banda de São Paulo. Se chama Quintal do Tambor, eu escrevi junto com o Rodrigo Piccolo. A gente vai cantar para vocês aí. Acredite no amor e não acredite no mal. Fortaleça com fé e pra chegar no quintal, o quintal do tambor e da roda brasileira, filho, pai, o avô. E juntos da mesma maneira, acredite no amor e não acredite no mal. Fortaleça com fé e pra chegar no quintal, o quintal do tambor e da roda brasileira, filho, pai, o avô. E juntos da mesma maneira, a presa e o pão. Choro o coração e vendo o leite das crianças derramando em abundância. A presa e o pão, e choro o coração, e vendo o leite das crianças derramando em abundância. Acredite no amor e não acredite no mal, fortaleça com fé e pra chegar no quintal, o quintal do tambor e da roda brasileira, filho, pai, o avô. Juntos da mesma maneira, acredite no amor e não acredite no mal. Fortaleça com fé e pra chegar no quintal, o quintal do tambor e da roda brasileira, filho, pai, o avô. E juntos da mesma maneira.
impossível a gente ouvir reggae e não dar uma dançadinha junto. Agora aqui, olha, curioso, é muito bom. Esse instrumento que chama escaleta, né, Maguinho? Queria que você explicasse mais pra gente, porque parece um... Isso. Mostra pra gente aí, porque parece um instrumento de brinquedo. Parece um brinquedo, mas é um instrumento que é de sopro também, apesar dele ter teclas, né? Então a gente tem que trabalhar soprando e tocando. Eu, na banda, eu toco teclado. Ainda eu não tenho... É até um pouco... Há tantas mães de trabalhar com essa parte de soprar e tocar ao mesmo tempo, né? Mas é legal porque é um instrumento acústico, não precisa ligar na energia, né? Dá pra você tocar na pracinha, igual a gente tá aqui, assim, fazer um violão com a galera. Muito bacana esse instrumento. Haja fôlego. Haja fôlego. Vou fazer um desafio aqui. Vamos cantar uma música que a gente explora um pouquinho da escaleta? O que você acha, gente? Vamos lá? Vamos fazer um... Essa do Planta? Que é a introdução? Nossa situação, é. Pode ser. Oi. Olha nas estrelas e me diz como alguém não pode ser feliz, navegando sempre neste mar. E deixa a poeira baixar, flores colorindo a avenida, já faz parte da vida. Desejando bem ao nosso irmão, eu nunca vou deixar de me preocupar com a nossa situação. A felicidade mora aonde tem gente de bom coração. Eu nunca vou deixar de me preocupar com a nossa situação. A felicidade mora aonde tem gente de bom coração. Aê, gente, que delícia, boa demais. Ô, Felipe, essa é a nossa situação. É isso aí. Tava conversando com o Felipe agora há pouco aqui, gente, olha só. O Felipe que tá aqui no violão com a gente, sobre essa questão, né? A gente pode falar de concorrência, às vezes competir com outros estilos musicais. O que você fala? Você acha que o reggae concorre ou o reggae, ele tem um estilo próprio, um movimento próprio, um estilo, assim, bem segmentado, Felipe? Na verdade, eu acredito que esse é um grande problema, que eu acho que nenhum dos gêneros deveria ter isso, né? A gente não... na música não existe barreiras. Tanto é que quanto mais a gente busca, sempre está fazendo, aproximando de outros artistas, porque essa interação e essa conectividade, vamos dizer assim, de pessoas do mesmo gênero, que é o nosso reggae, quanto também pessoas de outros gêneros. A gente vê aí Elinho do Ponto de Equilíbrio, fez uma parceria também com a Ivete Sangalo, ou seja, o axé com o reggae. Então acho que primeiramente a gente deveria quebrar essa barreira, e a música é isso, a música é interação, a música é união. A gente faz, graças a Deus, a gente tem esse privilégio, como o Vandinho falou mais cedo, a gente faz por amor e a gente tem o privilégio de passar a palavra de que talvez muitas pessoas queiram se expressar e falar e não tem essa oportunidade. E a música é um dom que nos deu, graças a Deus, e a gente acredita que a gente é privilegiado por isso também. Ok, gente, muito bom. Ô, Nico, olha só, eu já vou me despedir de você, despeço dos nossos telespectadores, um excelente fim de semana, e eu vou ficar aqui com os meninos cantando mais reggae aqui pra gente, ouvindo mais essa música. Olha, tá um clima muito gostoso aqui em Patinga, onde eu tô, tá ventando bastante, um clima muito propício pra gente poder continuar ouvindo esse reggae gostoso aqui, essas letras maravilhosas aqui dos meninos da banda Raiz Forte. Um grande abraço pra você, Nico, pra todos que nos assistem. Bora, meninos, vamos encerrar o nosso programa aqui, vamos lá? Vamos tocar a nossa última música de trabalho, se chama Vem Me Dar a Mão, com participação de Manu Testa,
Vamos lá, muito obrigado a todo mundo que assistiu aí. Se conecta nas nossas redes sociais, Raiz Forte Reggae. Tamo junto. Ouçam reggae, que é música de paz, de amor, liberdade. Tamo junto. Grande abraço. Evandro Alvinho, Felipe Lisboa e Magno Letro. Esse som gostoso aí. Escaleta, voz e violão da banda Raiz Forte. Obrigado, viu, Gisele? Deixa o som deles ao fundo aí, Jarão. Vou despedir da turma de casa. Papai do céu dando vida e saúde. Estaremos de volta na segunda-feira, 11h50. Logo mais o Saulo Bernardo chega com MG Record. Tenha um excelente fim de semana, viu? Que Deus te abençoe. Obrigado, equipe. Tchau, família. Você apareceu e dentro do meu coração, simples como um botão, jura que não me esqueceu, pois a verdade fala junto com o coração. Amor, vem me dar.